Vieram de diferentes localidades com o propósito de jogar o Pokémon Go, mas também ajudar a Associação de Paralisia Cerebral de Guimarães. Esta tarde, o castelo serviu de ponto de encontro de uma concentração que inicialmente era destinada a um grupo de amigos, no entanto, depressa se tornou num convívio alargado de adeptos do jogo Pokémon Go. Isto surgiu basicamente uma ideia entre amigos e é o que vemos, uma grande concentração de jogadores que vieram cá a Guimarães para jogar este grande jogo que é o Pokémon Go e vai ser uma tarde, esperemos nós, inesquecível. E no fundo vieram pessoas de onde? De todo o país, temos aí São Tirso, temos pessoas de Aveiro que vieram de propósito ao evento, um bocadinho de todo o país, Barcelos inclusive também. Bem, eu acho que isto acima de tudo é um jogo que fazem-nos crescer à rua, conhecer um bocadinho também a história da cidade e acho que esse é o grande ponto do jogo, fazer as pessoas sair de casa, fazer as pessoas conhecerem um bocadinho a cidade que vivem e até cidades que não conhecem e fazer amigos, que é muito fácil, muito facilmente conseguimos fazê-los através disso. Já jogo há bastantes anos, ou das que me lembro eram os pokémons que eu podia no Natal, era a prenda de Pokémon, e então agora mal sei o jogo, eu mal vi que já estava disponível, comuniquei com eles, começámos todos logo a jogar, começámos a sair à noite, mas pensámos que era mais engraçado saíssemos, mexêssemos só com pessoas que nós conhecíamos, porque não pedir a outras pessoas para vir também sair connosco, também jogar. Então criou-se um evento no Facebook, o Tiago criou, e afinal não vamos conhecer só mais 5 pessoas ou mais 10, vieram muita gente, porque o jogo está a ser a verdadeira loucura, e gostámos, começámos nós em Guimarães com esta iniciativa, e visto que nós também gostamos de ajudar pessoas, ajudámos o todo agradável com o doar dinheiro para uma instituição. 50 cêntimos são os obrigatórios. Já houve uma pessoa a dar 15 euros, por isso é bom que nós já estamos a conseguir muito dinheiro para essa associação. E epá, sentimos-nos bem a ajudar. Assim, este invento que acabou por ser uma coisa que ia ser só entre amigos, que era, nós estávamos a combinar só entre amigos, acabámos por ser 200 pessoas. O Pokémon Go recupera uma figura dos desenhos animados dos anos 90 e continua a fascinar pessoas de todas as idades. A caça de Pokémons, com o telemóvel ou o tablet fixado no olhar, andam eles a circular pelas ruas ou nas imediações dos principais monumentos. Vim para o convívio do Pokémon e também para ajudar a associação, que agora me estou a lembrar, não sei o que é, para ajudar pessoas com doenças cerebrais. Mas o que trouxe para aqui mais é o convívio com o Pokémon. É revivar os momentos de infância e recordar os momentos de infância quando via os pokémons e agora na vida real, a andar por aqui, a conhecer a cidade e jogando, fazendo tudo, caminhar, faz bem à saúde, tudo mesmo. Fui convidada através do Facebook e achei interessante e como calha no dia do meu aniversário, pronto, já não tive de combinar nada para fazer, vim aqui, pronto, é isso. É adepta deste jogo? Sim. Já desde que saí, já antes de sair em Portugal. E não sei se é de Guimarães? Não, sou de Faf. E vem frequentemente a Guimarães? Isto alterou de alguma maneira os seus hábitos por causa da possibilidade de aqui encontrar mais pokémons do que em Faf? Sim, venho para aqui várias vezes, mas já há muito tempo, eu nasci aqui, por isso. É a minha segunda cidade. Jogar e ajudar, objetivos conseguidos com a concentração dos jogadores de Pokémon Go em Guimarães.